Se você trabalha com indústrias químicas, cosméticas, farmacêuticas ou com agitação técnica de fluidos, a hélice centrifugal é a opção que te dará mais produtividade, economia e redução de desperdício. O agitador centrifugal representa uma evolução técnica da hélice centrífuga, que já está em uso há 6 décadas. Como o próprio nome diz, ela opera com o princípio centrífugo, onde o movimento rotacional do agitador gera uma força lateral deslocando o fluido de forma radial, dando maior vazão ao coeficiente de viscosidade. Você terá 100% de compatibilidade técnica com os misturadores nacionais, internacionais e furadeiras com mandril SDS. A força centrífuga reduzirá o tempo de processamento e melhorará a homogeneidade da mistura. Entre em contato com a Só Hélices e saiba mais!